Oi, gente, tudo bom? Vim com mais uma resenha de um produtinho do AliExpress e esse é bem famoso. Muita gente vê eles em promoções e tem gente que ainda tem medo. Ah, eu vou dar isso nesse pincel, tá muito barato, às vezes não vale a pena e tal. Que é esse conjunto de pincéis de 32 pincéis preto. Que muita gente ainda tem medo de dar. Que eu comprei sem esperar muita coisa, mas eu amei, como todas as compras do AliExpress que eu faço. É muito difícil me decepcionar com alguma compra, e esse kit, assim, gente, me surpreendeu muito. Eu não imaginava que as cerdas fossem tão macias, e eu amei. Ele fechado fica assim, olha, pretinho. E esse aqui são aqueles do cabo preto e as cerdas pretas também. Tem alguns que são do cabo marrom e as cerdas pretas. Eu não sei se é a mesma coisa, mas esse aqui eu amei. Então, bora lá ver de pertinho cada detalhe desse pincel de apenas 8 dólares. 8 dólares, gente, é muito barato. Vou começar Vamos lá? com esse pincelzão aqui, que é o famoso Vassourinha, que todo mundo conhece. Gente, olha a maciez disso. Eu ainda não lavei, tá? Mas eu acho que não vai soltar a cerda porque eu puxo, olha, e ele não sai. Então eu acredito que não vai soltar, não. Então eu ainda não lavei, ainda não usei, mas é bem macio, bem gostosão para tirar imperfeições, tirar alguma coisa que cai. Tem gente que gosta até para fazer contorno. Muito bom esse pincel, amei. Vieram três desse daqui, um maiorzão que dá para usar com pó. Um menor, que dá pra usar com blush ou pó translúcido, e um de blush chanfrado. Deixa eu mostrar assim, que eu tô mostrando tudo junto e eu tô de preto, né? Não dá pra entender nada. Então, o maior, o chanfrado e o menor. Ok? Todos esses que eu mostrei até agora são cerdas sintéticas, tá, gente? Esse aqui é cerda sintética. Não, não é não. E agora, é sintético ou não é? Gente, esses três aqui são cerdas sintéticas, tá? Parece natural, olha. É até frisado o pelo, mas não é natural, não. Isso aqui é sintético. Pelo cheiro dá pra saber que é sintético. Esse aqui é sintético, tá? Tem natural também no kit, mas esses aqui são sintéticos. Tem língua de gato, que é sintético também. Pode ver que as cerdas são bem brilhantes, ó. Natural não brilha desse jeito, tá? Sintético também. Os de olhos. Dei um, dois, três, quatro, cinco, seis pincéis de olhos naturais, tá? Vamos lá ver cada um. Um fofão, que é ótimo para esfumar, ainda mais por ser cerdas naturais. Esse é natural mesmo. Veio um pouquinho menor, mas também natural. Um maior chanfrado. Um grandão arredondado, muito parecido com o outro. Com bastante pelo, ótimo para esfumar. Veio esse aqui de topinho reto. E um menorzinho para esfumar também. Todos esses são de cerdas naturais. Somente esses vieram de cerdas naturais. Todos os outros são de cerdas sintéticas, tá, gente? Então agora vamos para os pincéis de olhos de cerdas sintéticas. Eu vou colocar um do lado do outro, porque senão vai demorar muito o vídeo. Se vocês quiserem mais detalhado, eu vou fazer bem devagar para vocês conseguirem enxergar. Olha, esse aqui são todos os de cerda sintéticos. Eles são bem parecidos, muda pouca coisa o tamanho. São bem, bem, bem parecidos. Cinco cerdas sintéticas bem parecidos, tá? Os menorzinhos. Esse sintético. Chanfradinho. Retinho, bem fininho.
Ótimo para aplicar pigmento, gente, esses aqui. Como por ser sintético, dá para usar até para aplicação de batom, tá? Como vocês podem reparar, esses menores vêm muito repetidos. Se não repetidos, muito parecidos. Esse é um chanfrado bem pequenininho, ótimo para delineado ou para acertar a sobrancelha. Menorzinho, ótimo para batom ou pigmento, glitter. Um de delinear, bem fininho. Outro de delineador, só que um pouquinho mais curto. Dá para ver? Esponjinha, vieram três de espuma e uma de espuminha de látex. Dois de espuma, desculpa, e um de espuminha de látex. Que, na minha opinião, não é muito válido, né? Ter um kit desse tamanho pra pincel de esponjinha. Eu não gosto. Veio esse aqui, que é aquela espuminha pra esfumar lápis, que geralmente vem no outro pedacinho do lápis, no outro lado do lápis. Veio uma vassourinha menorzinha. E os dois básicos de sobrancelha. Tá? Escovinha. Essa escovinha aqui, o pentinho. Então, gente, são todos esses pincéis aqui. Como vocês podem ver, é pincel pra caramba. Num kit com uma case bem bonitona, ó. Ótimo para carregar em viagem ou em trabalho. O que que eu achei do kit? Sinceramente, pelo preço, 8 dólares, muito barato, achei maravilhoso. Porque além de você conseguir ter pincéis sintéticos e pincéis naturais, ó, vou dar um exemplo aqui. Ó, esse aqui natural e esse aqui sintético. Você tem tanto um pincel para aplicar sombra cremosa ou sombra comum, fazer a aplicação, e um pincel para esfumar a sombra. Porque esfumar com esses naturais é bem mais fácil, dá um acabamento bem mais bonito. E eu achei um kit assim muito barato, gente. Quem quiser, eu vou deixar o link do vendedor aqui embaixo, vou deixar post lá no blog com detalhes dos pincéis, tá? E eu achei que valeu super a pena. Eu compraria outro, com certeza. Eu vou dar uma parada agora, porque tem bastante coisa vindo. Tem muita coisa demorando para chegar. E eu tô até preocupada, porque já ouvi falar aí que estão assaltando direto o furgão do Correios. E assim, brincadeira, né, gente? A gente sabe que no Brasil, infelizmente, a gente não tem segurança nem com as nossas compras. Então, se roubarem aí, fiquei sem meu produto e fiquei sem o resto do meu dinheiro. Porque o vendedor também não tem culpa do Brasil ser essa bagunça que é. Então eu vou dar um tempo, vou esperar as outras coisas chegarem, tem muita coisa chegando. E depois que tudo chegar, eu começo a me aventurar em comprar de novo. Mas super vale a pena, gente. Quem puder investir esse dinheiro, é bem, bem mais barato. Se você for pensar num kit de pincel desse aqui no Brasil, você não acha um kit desse por menos de 100 reais. E por 8 dólares, gente, sai é o quê? Menos de R$ 30, é muito barato, vale super a pena. Então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado de mais essa resenha do AliExpress. Espero que encorajem vocês a comprarem, pararem de ter medo, arriscar mais, gente. É muito barato, vale a pena arriscar. É melhor do que você comprar um aqui no Brasil e depois se arrepender. E eu espero que vocês gostem. Passa lá no post do blog para poder ver de pertinho os detalhes. Desculpa se o vídeo ficou um pouco embolado, se ficou rápido demais. É porque essa câmera tá me dando um trabalho. Tem hora que ela para do nada, então eu tenho que aproveitar enquanto ela tá funcionando, tá? Mas já já vou resolver esse probleminha pra gente poder gravar vídeo aí com mais calma, tá? Então é isso. Um beijo, fique com Deus e até a próxima. Tchau!